E aí pessoal, beleza? Aqui quem fala é o Joseph e sejam bem-vindos a mais um vídeo. E pessoal, estou trazendo esse vídeo aqui mais para complementar dois outros vídeos que eu lancei no canal sobre vinculação de conta de Free Fire com o VK. Então peço que você preste atenção que eu vou tentar aí solucionar as suas dúvidas e os seus problemas, ok? Mas antes de tudo eu queria pedir na humildade para você se inscrever no nosso canal se você ainda não for inscrito e pedir também para você deixar um like aí no nosso vídeo. Dito isto, vamos lá. Pessoal, é o seguinte, muitas pessoas estão vinculando as contas aí com o VK, porém ao vincular acham que perderam a conta, muitas das vezes porque talvez estão esquecendo de pequenos detalhes. E é justamente sobre esse detalhe que eu vim falar aqui para vocês. Olha só, se você fez um método de vinculação que eu ensino em vídeo, da mesma forma que eu ensino certinho, você não perdeu sua conta. A sua conta está 100% segura, está 100% salva. A não ser que o próprio VK, o próprio site da VK, aplicativo VK, te sacaneie e faça você perder sua conta. Que nem muitos comentários negativos acabam sendo postos aí na comunidade lá na Play Store, ok? Então, vamos lá. Se você vinculou sua conta e acha que ela está perdida, que você tenta entrar nela, como eu estou entrando aqui novamente, e aí entra na tua conta, e quando entra, vê que ela não está logada, vamos esperar a conta entrar aqui. Olha só, entrei na minha conta e vi que não é a minha conta, você já fica puto, já me xinga logo, ok? Acha que o problema é meu, que foi eu que ensinei errado, e blá blá blá, e um monte de coisa, ok? Essa aqui não é a minha conta, até é uma conta aqui que eu entrei apenas como visitante. Então eu vou sair aqui de novo. Olha só, vou sair aqui de novo. Log out, ok? Estou saindo. E vamos lá. Está carregando aqui, vamos aguardar um pouco. Olha só, eu cliquei aqui. Suponhamos que eu tenha vinculado a minha conta. Mas aí eu fui entrar na minha conta não estava salva, ok? Ou seja, suponhamos que eu perdi minha conta, e é isso que você acha. Mas preste atenção, o que eu cliquei foi no bonequinho, tá? Nesse bonequinho aqui. Esse bonequinho aqui, quem clica nele consegue jogar somente como visitante. Não joga com a conta salva. Para você jogar com tua conta que você vinculou no VK, depois que você vincula, você tem que voltar aqui, clicar no VK, que nem eu estou clicando aqui agora, ok? Estou clicando aqui no VK, aguarda. Aqui em cima você vai digitar ou o seu e-mail ou o número de telefone que você já cadastrou, já criou a sua conta. Você vai digitar a sua senha, ok? Vou digitar aqui o meu número e minha senha. Digitei aqui o meu número e minha senha, no caso você vai colocar o seu número ou o seu e-mail e a sua senha. Não são os meus dados, é os dados de vocês, que vocês usaram para vincular a conta com o VK. Após isso você clica em entrar e aguarda. Clique aqui em permitir novamente, essa mensagem aqui é porque alguém está tentando tomar minha conta, mas eu vou deixar, não tem problema. E após clicar em permitir, clique aqui em começar o jogo. Pessoal, se vocês tiverem perdido a senha do VK, aí já é um caso diferente, ok? Erro de conexão de rede, isso é normal aqui que a minha rede é um lixo. E prontinho, pessoal, depois de um tempo a gente finalmente conseguiu entrar aqui. Minha internet realmente está muito lenta nesse momento. E veja aqui que eu estou na minha conta antiga, conta que eu criei para fazer o vídeo lá, o tutorial. Essa aqui é a conta que eu criei para fazer o tutorial que alguém está tentando mudar os dados. Não tem problema, eu vou deixar. Então é simplesmente isso que pode estar acontecendo com você. Caso não seja, deixe aí nos comentários que eu vou tentar te ajudar de alguma forma, ok? Eu tento trazer sempre o melhor tutorial, o melhor conteúdo aqui para o canal. Eu não trago nada de mentira, nada que venha prejudicar ninguém. Se prejudica, a culpa não é minha, tá? Leia toda a descrição do vídeo, que você... Lá tá dizendo tudo aí sobre o canal, fazendo uma explicação. Eu deixei uma explicação bem clara aí,
em todos os vídeos, sobre tudo que a gente posta aqui no canal, ok? Eu ensino sim, eu posto links confiáveis, mas se você não consegue fazer algo, é de inteira responsabilidade sua e não é minha, porque não é eu que estou fazendo, eu estou ensinando. E se é o tutorial que eu posto, você segue passo a passo certinho, é certeza, meu amigo, que irá dar certo para você também. Então é isso, eu espero que eu tenha solucionado o problema de vocês que estão procurando. E mais uma vez, se você está vendo esse vídeo e ainda não é inscrito no nosso canal, peço na humildade que você se inscreva e que também deixe um like aí no nosso vídeo.